que o bruxismo ele vai ser considerado uma desordem? O bruxismo pode ser um sinal de uma desordem em alguns indivíduos. Ou seja, eles começaram a definir o que hoje a gente chama de bruxismo secundário. Bruxismo secundário a alguma coisa, secundário a um Parkinson, por exemplo, secundário a um refluxo gastroesofágico, por exemplo. Nesses casos, o bruxismo é uma doença e ele pode ser o sinal de uma desordem em alguns indivíduos. Uma desordem como refluxo, como uma apneia obstrutiva, como um distúrbio do sono, um distúrbio respiratório.